Meus amigos da Schwede Imóveis, tudo bem com vocês? Meu nome é Samuel Schwede e hoje, meus amigos, eu vim mostrar uma propriedade para vocês em Tomazina, no norte do Paraná. Sapé é o bairro, um bairro bem estruturado, com uma escola, com creche, tá? Mercadinho, certo? É uma comunidade muito bem arrumadinha, igreja, tá bom? Eu vim mostrar uma propriedade para vocês de 36 alqueires, uma propriedade mista, tá? Uma propriedade que ela tem mais ou menos os 36, ela deve plantar uns 12, que esses 12 estão indo café, Mundo Novo e Catuaí. O proprietário colheu esse ano 850 sacos e a provisão para o ano que vem 1.500 sacos, certo? De café. O resto é pecuária. Então, meus amigos, acompanhem com a gente o vídeo agora. Meus amigos, aqui nós estamos aonde fica o terreirão da casa, né? Tem um barracão ali que nós vamos mostrar. Duas casinhas assim de madeira e outro barracão. Ó, o café tá bonito. Muito bem arrumado. Ó. Essa propriedade aqui é para quem quer entrar com rendimento já. Tendo em vista que a previsão, óbvio que a previsão, é que tenha cerca de 1.500 pés, 1.500 sacas de café. Então, hoje em dia está em torno de 20 e poucos mil pés de café aqui, tá? É uma propriedade mista, onde o Rio Cinzas faz uma testada nela e mais de... Olha... Ela deve dar aí mais de 1.000 metros aí de testada, tranquilamente, tá? Aqui, olha a paisagem que você tem, olha a vista que você vai ter aqui de cima, aqui do terreiro. Bom de água, né? O rio corta aqui, logo mais a gente vai tentar chegar próximo do rio. Não é que ele corta, o rio faz a divisa do sítio, em torno aí de mais ou menos uns... 1.000 metros, mais ou menos. É bastante atestado que ele faz aqui no rio, né? É, propriedade muito boa. Nós estamos aqui numa localização que pega celular. Se precisar de rede Wi-Fi, é só pedir para instalar. O ônibus escolar passa aqui na frente da propriedade, tá? Aqui é um barracão onde ele guarda os utensílios, ferramentaria e tudo mais. Lá embaixo tem um mangueirão, né? Uma parte coberta também para guardar as coisas. Tem um pomarzinho, mamão, limão, limão caipira, certo? É uma propriedade para quem quer investir e trabalhar na liquidez e na soma de dois negócios hoje em dia, né? Que seria a pecuária e o café. Aqui a gente encontra, olha, carregado de limão. São casinhas simples, meus amigos, tá? Casinhas antigas, precisa dar uma reforma. Eles ficam aqui quando eles vêm no final de semana. Tem galinheiro, certo? Vamos chegando aqui. Vamos chegando comigo. Aqui é o barracão de ferramenta, aqui ele deixa os implementos agrícolas, certo? Ó. Ó, canela amarela. Tá com pintinho. Aqui outra casa, simples também, com banheiro e alvenaria, certo? Olha que sombra gostosa, gente. Ei, Nortão do Paraná! Olha o gato. Ele trabalha aqui misto, como eu falei para vocês.
Ó, estrada toda cascalhada, ó. Toda cascalhada. Lá no fim, depois dessa árvore grande que eu tô apontando pra vocês, é a estrada principal. Então de lá pra cá é toda a propriedade. Ó o carreiro. Tudo bem arrumado, ó. Ó pra você ver o carreiro entre os cafés, espaçamento bom, né? Então é uma propriedade para você que quer ganhar dinheiro, quer vir pro norte do Paraná, ter um rendimento. Ó a qualidade do boi. Ó o bichão. Oi. E olha que vista maravilhosa que a gente tem aqui, gente. Tá? Quem sabe, quem comprar aqui, a gente pode tentar trabalhar a compra junto, né? O proprietário faz um balanço dos animais aí que tem e se... E acaba que se... Que ele coloca um preço ali que fique bom para ambos e acaba que se vende tudo de tudo para que você já comece com os animais aqui. Ia ter um bote, ó, para beira do Rio das Cinzas. É, moçada, imagine você aqui. Ah, vamos dar uma pescada depois da lida. Aí, ó, jaca, gente. Fazia tempo que eu não ia na propriedade, tinha jaca. Manga. Então com essa parte de cima aqui, eu vou mostrar para vocês. Eu mostrei para vocês essa parte do onde é que tá o café. E mais aquela parte lá embaixo, ó. Que eu vou dar um zoom aqui. Vocês estão vendo? Onde é que tem aquela represa? Mais aquela parte lá embaixo, ela deve plantar uns 12 alqueires. Tá? Só que ele usa pra gado lá embaixo, né? E o Rio das Cinzas... Tá aqui o Rio das Cinzas, ó. Certo? Ele tem um rancho na beira do rio lá. Se não me engano, são dois. Mas a gente vai ver se a gente consegue chegar lá. A parte das casas do terreiro aqui, essa parte de trás... É toda cercada em árvore, sombra muito gostosa, muito tranquila. Aqui, gente, é... costuma-se colocar em torno de 4 cabeças por aí de gado por alqueire, certo? É mais ou menos uma média que a gente tem aqui. Essa aqui é a casa, ó, tem um banheirinho de material também. Aí, ó. Quantas cabeças coloca por alqueire aqui, o senhor coloca? Ah, vou falar pra você, dependendo do tamanho. Depende do tamanho. É. Então, uma média. Pode pôr aí 120 cabeças. 120 cabeças, aguenta. É, gente, quando a terra é boa, aguenta. Tava falando com o proprietário aqui, ele coloca em torno de 120 cabeças aqui no pasto. E aguenta, tendo em vista que você já vai ter, sim, você tem que pôr na tua cabeça. Aqui, de 800 a 1.500 sacos de café. Mas fora isso, você tem todo esse rendimento de gado que você pode colocar aqui. Porque ele já falou que se coloque 120 cabeças de gado, certo? Então, uma oportunidade para você que vem para o norte do Paraná. Morar numa propriedade boa, acesso bom, localização excelente. Dupla aptidão, né? Mista, certo? Com duas casas de madeira, barracão para ferramenta. E logo mais nós vamos chegar ali embaixo. Vai ter voo de drone aí para vocês. Para vocês terem uma dimensão do que nós estamos falando. O senhor não tá com a chave da casa, não? Daqui? É. Será que nós podemos dar uma entrada aí? Nós vamos dar uma entrada aqui só para mostrar para vocês, gente. Vocês terem a dimensão do que a gente tá falando. Vamos chegar. Vamos chegando comigo. Ó.
Que seria uma sala, ó. Certo? Quantos quartinhos daqui? Três. Três quartos? Certo? Deixa eu ver aqui. Tá meio escuro porque ele deixou sem luz aqui. Vocês não estão ficando quase aqui, né? Tudo, é, eu tirei, eu arrumei, sabe? Tá arrumando ela. Ah, tá. Porque quando o rapaz saiu, ele deixou tudo estourado. Entendi. Só falta só pôr as duas portas que tá aí no chão aí, ó. Entendi. Então a casa aqui são três quartos. Uma cozinha, né? Sala, cozinha. Banheiro. Banheirinho. Isso daqui, ele morou 8 anos, mas nunca arrumou. 8 anos morou aqui. O professor tá dando uma geral. Oi? Ah, gente, aqui tem o famoso fogão a lenha pra fazer um canela amarela. Frango caipira. É. É? Se não vender aqui, não, vamos fazer um frango caipira aqui. Vamos fazendo? Fazemos. E a outra casa segue o mesmo padrão desse daqui? Mesma coisa. Mesmo? A outra é 2 quartos. 3 quartos também. 2 quartos. Entendi. 2 quartos a outra. A outra tá fechada, gente. Senão a gente ia mostrar pra vocês também. Certo? É, César, tomando uma fresca aí, eu vou tomar um gole d'água também. Água de mina. Essa aqui é de mina. Aí, mas isso aqui, ó. Que água gostosa, puta. Só no velho barreiro? É. Vamos lá? Gente, agora nós vamos chegar aqui no... Nós vamos conseguir chegar lá perto do rancho ou não? Oi? Será que nós conseguimos chegar perto do rancho, ó? Vai tranquilo. Vai tranquilo? Vai tranquilo. Então nós vamos... Aí não tá aberto não, né? Aqui tá. Então vamos... Não tá? Não tá? Bom, gente, então essa casa que nós vamos ficar devendo, mas são 2 quartos. Segue o mesmo padrão da outra, tá? Uma sala, cozinha? Cozinha grandinha. Tem fogão a lenha? Hã? Tem fogão a lenha? Não. Não? Então tem que fazer, na outra janta. Então tá bom. Nós vamos chegar agora, gente, ali embaixo, perto do Rio das Cinzas, pra mostrar pra vocês. Acompanhe com a gente, segue o vídeo. Meus amigos, e agora nós continuamos aqui no sítio. E estamos chegando aqui numa área que é um rancho. É um ranchinho que o proprietário tem. Aqui na barranca do Rio das Cinzas, tá? Pode ver que é todo arborizado, ó. Em volta. Todo arborizado. É um ranchinho bem gostoso. Onde é que ele vem aqui com os amigos, confraternizar com a família, tá? Um lugar simples. É aquele lugar de beira de rio, gente. Pra quem gosta. Então dentro da propriedade você tem... A questão de ter 2 aptidões, trabalhar com café ou com outro tipo de lavoura, tirando o café e a pecuária. E um ranchinho para você estar com os amigos aqui no final de semana ou em dia de semana mesmo. Aí, ó, fogãozinho a lenha. Ê, mundão, velho, sem porteira, moçada. Lugar gostoso, gente. Beira de rio, mato, olha. Uma paz gigante. E ele teve aqui hoje e falou, ó, esqueci a água ligada. Tá aí, ó. Água de noite, gente. A água vem da mina aqui do lado. Tá? Aqui é um banheirinho pra fora. Tá perdendo água. Literalmente saindo água pelo ladrão aqui, ó. Aqui é uma parte que ele fez pra proteger justamente a nascente. Nascente é aqui, né, César? É. Hã? É nascente, essa água aqui, será que é da nascente? É. Essa daqui? E essa que é da nascente, né, que tá saindo aqui. Que delícia, gente. É um ranchinho simples. Vamos saber onde é que tá a chave aqui pra entrar. Só mostrar pra vocês, né? Trancado. E agora nós vamos chegar ali na... Do rancho aqui, ó. Ó o velho. Velho John.
aqui é meu pai, gente, pra quem não conhece, João Hélio Schweire. Esse aqui é o meu pai. Tem bastante fruta aqui, não sei. Hã? Tem bastante fruta aqui. Ainda tem, não secou não, né? Entra aqui? Vamos lá. Aqui é na barranca, aqui nós vamos na barranca do Rio. Aqui pega de tudo, né? Pintado, dourado, curimba, né, Cezão? Aí, gente, nós estamos aqui no meio do mato, sentido a barranca do Rio das Cinzas. Inclusive aqui do lado já tem um ribeirãozinho que deságua no... Será que vocês vão escutar o barulho? Ribeirãozinho que deságua no Rio das Cinzas. Eu não vou descer. E tá aqui, gente, o famoso Rio das... Choveu que tá molhado, vou escorregar. Não dá. Tá aqui o famoso Rio das Cinzas, gente. Estamos na barranca do Rio das Cinzas. A água tá turbona, choveu? É, choveu bem, dela fica mais sujona assim, né? Mas aqui pega curimba, pintado, dourado, piraputanga, piau. Pega de tudo, gente. Ele deve dar o que aqui de margem, César? Um quilômetro? No fundo do sítio, é. No fundo do sítio, mil metros, um quilômetro, gente. Com drone vocês vão poder ver bem aí que eu tô falando. Então se vocês procuram uma propriedade de 36 alqueires no norte do Paraná, localização boa, mista a aqui você pode criar gado, como planta, a 10 km de jabuti. 10 km de jabuti, a uns 20 de tomazina, né? 20 e pouco de tomazina. E coatiguada, quanto? 14. 14 de coatiguá. Acesso excelente. Entre em contato conosco. Nós temos o maior prazer em atender vocês. Lembrando que nem tudo que a gente tem tá filmado, certo? Então, meus amigos, segue o voo de drone aí, para que vocês possam ver a barranca do Rio das Cinzas. Entre em contato conosco. Fé em Deus, pensamento positivo sempre. E vem com a gente, meus amigos.